Nunca desde janeiro de 2021, que foi quando eu consegui a minha AWP Dragon Lore Top 1 Mundial com float 0.0000137, eu estive tão ameaçado de perdê-la. Mas não perder a skin em si, porque ela continuará comigo. Mas a skin em si perder o seu posto de Top 1 Mundial e, né, consequentemente, o seu dono, no caso eu, perder muito dinheiro. Muito dinheiro mesmo. Eu tô realmente com medo, dessa vez eu tô, mano, cagado. Eu vou explicar certinho o que aconteceu e aproveitar para contar algumas outras novidades desse mundo que tanto amamos, nesse mundo das skins. Imagine certo dia sua Steam apitar e ser uma notificação de troca do cachorro 1337 te enviando uma faquinha ou então uma Cabo Jane. Saiba que isso pode acontecer e as chances são grandes. Afinal, nos últimos meses isso aconteceu com centenas de pessoas que me apoiaram realizando qualquer depósito no keydrop.com com cupom DOG. Além de ganhar 10% de bônus e 50 centos de graça caso seja o seu primeiro depósito, preenchendo o formulário que tá na descrição, você concorre a 15 facas aquecimento de aço mais uma Cabo Jane com adesivo raro do Fallen. 16 skins para 16 pessoas diferentes. Keydrop é o site de abertura de caixas mais confiável utilizado no mundo. Lá, abrindo caixas muito baratas, você pode inclusive dropar facas. Então não perca tempo, o link do site e do formulário estão na descrição e, claro, jogue com responsabilidade. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337, Rian aqui. Embora o CS2 esteja meio parado, a Valve aí já faz um tempo que não traz nenhuma grande novidade. O mundo das skins está muito movimentado, muita coisa insana acontecendo. Algumas não tão boas pra mim, rapaziada. Mas vamos lá. Na semana retrasada, algum sortudo teve a sorte de dropar uma Nomad Knife aquecimento de aço com o melhor pattern do mundo. O pattern, no caso, é o 577. Nessa faca hoje no mundo existem 10, e a que foi dropada foi a Field Tested com o melhor float. Float 0.188, um float muito próximo de Minimal Wear. Eu confesso pra vocês que essa faca hoje é a que eu mais sonho inteira, a que eu mais desejo, mano. A faca é realmente insana. Essa Field Tested, ela foi pra leilão no perfil do Zippo. O Zippo, pra quem não tá ligado, é um colecionador muito famoso, muito respeitado. Inclusive, chamei o Zippo, demonstrei interesse. Só que o que eu queria oferecer era algo ali que envolvia dinheiro e algumas skins do meu inventário, né? Eu queria meio que fazer uma oferta que misturava skins com grana. E o último preço que o Zippo me passou foi de 60 mil dólares. O preço que eu acredito que ela tenha sido negociada. 300 mil reais é muita grana. E tipo assim, um dia eu ainda teria essa faca, um dia. Por enquanto não, por enquanto eu tô tranquilo, deixei passar. Aproveitando que estamos falando aí de skins sendo vendidas, tem uma skinzinha, mano, que ó, é cobiçada por muitos colecionadores. Hoje está em um perfil russo e o cara anunciou para venda. A skin é essa, Desert Eagle Lama, uma Desert Eagle que, pô, não é muito bonita, mas que está anunciada por 350 mil reais. Desert Eagle Lama, veterana de guerra, que custa 37 centavos na Steam, está anunciada por mais de 300 mil reais, rapaziada. Simplesmente porque ela tem 3 adesivos. Um deles é o mais caro de todos e os outros dois ocupam a vaga do segundo adesivo mais caro do CS, 2 Abbey Powers e um Titan. Opinião é opinião, cada uma tem a sua. Eu sei que vocês não pagariam mais de 300 mil reais nessa skin. Eu também não pagaria, mas eu acho ela muito louca. Essa estética de uma skin, mano, ferradaça, tá ligado? Uma skin que não custa nem um real, mas com 3 adesivos ultra hypados, ultra raros. Eu confesso que se eu tivesse todo o dinheiro do mundo, essa seria a minha Desert Eagle, mano. Esse colecionador russo que tem a skin anunciou por 500 mil renminbi. Lembrando que não é porque está anunciada por esse valor que vale esse valor. Eu acho que não vale tudo isso e tenho certeza absoluta que ninguém irá pagar 68k nessa skin. Contudo, passa de 40k fácil. Agora, uma skin que eu quero comprar, já tô ali negociando, e que diferente da Desert Eagle, essa daqui todo mundo vai gostar e é muito mais barata também, é essa 5.7 Blue Jane com o melhor pattern que existe, pattern 278, float que é top 1 mundial. As 15 aquecimento de aço estão ultra hypadas no CS2 porque elas estão muito mais bonitas do que eram no CSGO. E eu quero essa 5.7 porque, mano, tem o SM9 Blue Jane com o melhor pattern do mundo, uma skin que vale aí pelo menos 40 mil dólares. Tem o AK Blue Jane, que dispensa comentários, melhor pattern também, essa skinzinha aqui vale uns 70k, é muito louca. E recentemente vocês viram que eu adquiri a melhor aquecimento de aço para Mac 10, pattern 239, mano. Eu estou colecionando Blue Jeans e 5.7 é uma arma que eu jogo bastante. Quem dropou foi esse mano da República Tcheca. Agora ela tá no perfil desse cara aqui, que
que é o Mitão Cat. Pra quem não conhece, Mitão Cat também é um colecionador chinês. Não sei se ele é chinês ou americano, acho que é chinês. Esse é o perfil dele no Twitter e, mano, eu tô conversando com ele porque eu já estou negociando essa skin. Tá rolando uma polêmicazinha porque estão acusando o Mitão Cat de ser um tubarão, ou seja, de ter pago na skin menos do que ela realmente vale. Ele tá fazendo aqui uma espécie de leilão da skin e, mano, já vi que cobriram a minha oferta. Vou ter que aumentar, né, mano? 3.8. Sobre a polêmica, pra quem quiser saber, esse cara pagou $1,500 pela skin. Aí o pessoal, mano, foi em cima, atacou, disse que, pô, a skin vale muito mais, que ele meio que passou a perna ali no cara que dropou a 5.7. Pra evitar problemas, o Mitão decidiu aí leiloar essa skin. E aí, mano, ele só vai pegar a parte do valor que é dele pra ele. Eu vou tentar pegar essa skin porque eu quero e porque eu posso. Eu quero, eu posso. Mudando de assunto agora, rapaziada, o tema aí principal desse vídeo, algo que está me deixando muito aflito. Um polonês de 21 anos conseguiu craftar a M41S Knight com o melhor float do mundo e um float muito perigoso para a minha Dragon Lore. Com 20% de chance no contrato, o cara conseguiu basicamente uma M41S Knight de float 0.00009, ou seja, 5 zeros depois do ponto. Tem até o clipe aqui dele conseguindo esse feito. Here for good luck. Touching me, touching you. Ever! No. Yes! Oh my god! Qual que é o problema disso, rapaziada? Basicamente, se essa skin aqui cair em mãos erradas, essa skin sendo colocada em contrato de troca pode dar a chance aí de até 10% de alguém conseguir uma AWP Dragon Lore com float melhor do que a minha. E sabemos que existe aí um youtuber lá no Reino Unido que tem como, mano, objetivo de vida. Ele já criou tudo que é tipo de skin que você possa pensar com o melhor float do mundo. Se isso acontece, minha skin vai desvalorizar demais. Óbvio, ela vai continuar especial, né? Porque tem ali um 367 no float. Mas por não ser mais a top 1 mundial, ela vai descer aí da casa dos $40,000 fácil, mano. Eu já recebi oferta nela de 70-80 mil dólares, ofertas oficiais, especulativas, né? Já teve cara me oferecendo 100k, mas não foi pra frente, então não acredito. Eu já estou falando com o dono da skin, ele tem sim interesse em vendê-la, eu já fiz uma oferta pra ele. Não irei dizer quanto eu ofereci, em algum momento vocês irão saber, mas não agora. Eu estaria comprando essa M41S pra literalmente evitar um desastre. Mano, vamos ver, cara, mas agora eu tô assustado porque, pô, se aparece uma skin que nem tem um float significativo, né? Com números com significados, mas que tenha um zero a mais, ia ser muito triste, velho. Esse é o rapaz que dropou a M41S. S, ele já me citou na Steam, né? Eu já disse, estamos conversando. E 7 amigos em comum. Entre eles, Sparkles. Cê é louco. Deixem um like no vídeo, se inscrevam no canal, 1 milhão tá quase aí. E passem no canal todos os dias às 14h19 para não perder um vídeo. É isso aí, manos. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!